Ah, eu vim chamar vocês pra passar o final de semana lá no sítio. Piscina. Nossa, uau. Sério? Eu gosto. Oba, eu vou mandar um carro pra pegar vocês. E vai? Daqui pra frente, vocês só vão se referir uns aos outros pelos seus novos nomes. Escolham. Escolham seus nomes. Esse perintico é Ilis. Venire pro veritate lusori. Cara, que porra de casa é essa? Esses caras vão se arrepender de não enxergar em você. Pessoal! Galera, é sério, cadê vocês? Não quero mais ficar nessa casa. Nem mais um dia. Foda-se o filme, foda-se a louca da sala. Sim, espera! Mano, é você?